Fala, gurizada, beleza? João Pedro aqui de novo com mais um vídeo super interessante para vocês. Mas antes, se inscreve no meu canal, dá um like, que vem muito conteúdo interessante daqui pra frente, tá? Se tu tiver interesse em acessar meus materiais digitais, tá aqui na descrição do vídeo, tá? Hoje a gente vai conversar sobre uma notícia, na verdade, tá? Muito pertinente, muito séria, né? Que cada vez mais tem aumentado esse tipo de situação, que é o seguinte, tá? Cães de guarda em geral, seja pitbull, pastor alemão, cães que protegem, né? Que são muito territorialistas e que protegem a sua casa, no caso, né? Então, vou comentar uma notícia que aconteceu lá na Paraíba, né? Um assaltante tentou... Vamos começar a história já, tá? Um assaltante, né? Pulou uma grade ou... né, foi invadir uma casa, porém ele não se ligou que tinha um pitbull lá dentro, né, então o pitbull começou a pegar o cara ali, pegou de jeito, deve ter mordido a perna, né, não tem vídeo disso, mas tem o relato do, né, do dono da casa. O pitbull começou a morder as pernas do assaltante, o assaltante não conseguiu pegar a arma, começou a morder as pernas, né, derrubou o cara, pegou no, mordeu o peito, mordeu todas as regiões do corpo. E quando, de repente, o dono da casa percebe, né, percebe o que tá acontecendo e já vem e consegue desarmar o assaltante, né, mas um pouquinho antes disso, esse assaltante tenta dar um tiro no cachorro, mas não acontece nada, não consegue, né, porque realmente esse cão protegeu essa residência, né, é claro que tem muitas coisas envolvidas nessa situação, que é, né, tu reagir a um assalto, digamos assim, porque o cara tava assaltando a casa, porém o cachorro impediu, né, e nessa oportunidade, digamos assim, o cara foi lá, conseguiu desarmar o assaltante e fim do assunto, né? Pelo que eu li no finalzinho da reportagem, o bandido foi pro hospital, onde ficou, né, com custódia lá, e depois foi pra cadeia. E o que eu quero dizer com isso? Né, que aqui no Brasil, né, todo mundo tem crescido isso, né, um cão de guarda, um cão protetor da sua residência, né, muita gente tem. Eu aqui em casa tenho também um, né, que, né, não digo que é cão de guarda, mas é um cão que é um pouco mais, né, um pouco mais nervoso, ele defende, né, o território dele, e eu acho muito certo isso. Por quê? Porque em casas que tem cães, para assaltar, assim, né, o assaltante vai ficar vendo, ele vai perceber que tem um cachorro, o cachorro vai alarmar, vai latir, as pessoas da casa vão se ligar, né, que é alguma coisa diferente, vão ligar pra polícia. Então... eu tenho cão de guarda, não sei se vocês têm aí. Se tu tiver, comenta aqui embaixo. Comenta se já aconteceu alguma situação parecida contigo. Se o teu cão já defendeu a tua casa, ou se tu ainda não tem e tá querendo comprar, ou, né, adotar um de guarda, porque a raça, claro que tem a ver. Tem raças muito mais propícias pra defesa pessoal, né, defesa da sua casa. Mas cães vira-latas, né, SRD, como a gente chama, às vezes são bem brabos também. Então, é isso, cara. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo um pouco mais diferente, um vídeo um pouco diferente aqui pro meu canal. Porém, é bom todo mundo estar sabendo disso, né? Ainda mais esses bandidos aí na rua que, né, vão pensar duas vezes antes de assaltar a tua casa, né? Então é isso. Se tu tiver algo em acrescentar aqui nesse vídeo, comenta aqui embaixo, que com certeza eu vou te responder, tá? Tamo junto e até o próximo vídeo.